E aí, vocês estão bom? Aqui é o Frasílio. Travou? Não travou? Não sei. Mas de qualquer maneira, vim aqui hoje para trazer, né, a nova promoção aí da PlayStation, que agora vai agregar vários serviços. E ela já anunciou várias novidades, inclusive os jogos da Plus. Os jogos. Vai ter jogo até de VR2 agora na Plus, mas eu vou falar em qual plano que é. O preço do PlayStation 5 que também caiu. O preço da assinatura da PlayStation Plus que também vai cair. E muitas outras novidades, tá? É, realmente. Então, se você quer saber quais são as vantagens dessa promoção que vai do dia 29 agora de maio até o dia 15 de junho, fica aqui com a PSBR Play e não esquece de deixar o seu like, falar alguma coisa, comentar qualquer coisa, beleza? Então, Brasílio, vamos para o vídeo. Então, pessoal, tô aqui na página da PSBR Play, né? Onde foi anunciado Days of Play, que a gente vai ter vários descontos em jogos. Né, em console, em controle. Então você que não comprou ainda o controle da sua vida, que já que você perdeu o controle da sua vida faz tempo, o Days of Play não é para você, tá? É para quem quer economizar com jogos e serviços, e a PlayStation já anunciou essa novidade. Já que ela não anuncia evento nenhum, então pelo menos a gente tem essa novidade. O primeiro que eu quero falar aqui é dos jogos da Plus de junho, aqueles jogos mensais grátis, Eu não estou suportando mais. né, entre aspas. São três aí. É o Bob Esponja. É um tal de AEW Fight Forever. Nunca ouvi falar dessa merreca. E Streets of Rage 4. Streets of Rage 4. Dos três, só o Streets of Rage 4 que eu vou jogar. Os outros dois, desnecessário. Cada mês pior que o outro. A Plus tá um lixo. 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 Mas tá bom, né? Pelo menos tá dando jogo. Não, não tá bom, não. Não é porque tá dando jogo. Tá uma bosta. Né? Mas tudo bem. Então, ó, também a gente tem adição agora de jogos para PlayStation VR2. A Sony abandonou o PlayStation VR2, né? O suporte dos jogos. Aliás, abandonou até o PlayStation 5, né? Não vou reclamar só do PlayStation VR2, que eu tenho, e a Sony não lançou mais nada além de como chama? Horizon Call of the Mountain. Só. Depois disso, os estudos proprietários dela não lançaram nada para PlayStation VR2, e esse ano nem para PlayStation 5, né? Isso que é a verdade. Por isso que ela comprou essas terceirizadas aí, esses acordos de exclusividade, foi isso que ela fez. Mas, de qualquer maneira, para quem tem assinatura premium, não é a Deluxe, que a maioria dos brasileiros devem ter, é a premium, que é a mais cara, vai poder jogar o Ghostbusters, o Walkabout Mini Golf, Scythe Riders, Before Your Eyes and The Walking Dead Sentenced. Essa bosta que eu comprei, se eu soubesse, né? Mas eu também não tenho o PlayStation Plus, o plano mais esse, né? Que fala premium. O nosso é o Deluxe, né? Aqui no Brasil, que a gente não é premium. Mas está lá então para você que tem a PlayStation VR2 e tem assinatura mais top. Beleza? Outra novidade aí é os jogos do catálogo da PlayStation Plus, né? Que vão ser dados em dias diferentes dessa vez. Então, ó, já que no final do mês vai ter esse Dredge, que eu não tenho ideia do que seja, é para PlayStation 4 e PlayStation 5, no dia 29, então amanhã. É, o Lego Marvel Super Heroes 2, no dia 31 de maio. O Cricket 2024, Jesus Maria José, Deus abençoa. Dia 5 de junho. E o Grand Theft Auto San Andreas, a versão definitiva, né? Que para mim é o mais interessante dessa lista. Vai estar disponível no dia 7 de junho. Nem é, podia ser os três, né? Logo, né? O pacote, The Definitive Trilogy. Não. É só o San Andreas. Remasterizado, remake, tanto faz. Mas é joguinho de celular. Tanto que no meu celular eu tenho ele, que eu tô jogando de graça pela Netflix. Graça não, porque eu pago. Então, esses aqui são os jogos. Mas, ó, pra você que quer comprar o PlayStation 5 e estava esperando o desconto, a Sony também anunciou que o PlayStation 5 Slim, com o disco mais dois jogos, tá saindo de R$ 4.299,90 por R$ 3.999,90. Então, desconto aí razoável. Fui dar uma olhadinha na Kabum para ver se esse desconto é real, se realmente vale a pena. E tem um bundle aqui com dois jogos, né? Que é o Ratchet & Clank e o Returnal. Não sei se tem um terceiro, acho que é só dois mesmo, né? Dois jogos, isso mesmo. Tá saindo à vista no Pix por R$ 3.719. Se você for parcelar, ele sai em R$ 10.399. Então, na verdade, já está o preço da promoção, né, PlayStation? Você podia ter baixado para uns 3.500, 3.400, para a galera ficar feliz. Não! Mas tudo bem.
Quem for comprar aí de maneira oficial em outros sites, saiba que na Kabum é o mesmo preço já faz tempo. Não precisou entrar em promoção. Agora sobre o PlayStation VR 2. Então se você quiser comprar o PlayStation VR 2 sem nada, cruzinho, só o acessório, ele tá saindo por R$4.499. Com o desconto, foi para R$3.699. Desconto maior do que... Ele já custa mais que o PlayStation 5, né? Mas o desconto foi maior. Agora, se você quer a versão com Horizon Call of the Mountain, ele custa R$4.799. E um desconto de R$800, você vai pagar R$3.999,90, né? Para ser mais justo. Então, se você estava interessado nesse acessório super nichado que a Sony abandonou... Estou esperando o update aí para mim ligar ele no computador para aproveitar a plaquinha de vídeo que é um pouquinho mais forte. Até agora nada, ou você pode fazer que nem eu, né? Só não vendi por causa disso, porque é dessa atualização que vai vir para computador. Outra coisa aí que tá compensando são os acessórios. Então o DualSense Midnight Black and White de R$449 por R$349. Já os coloridinhos de R$449 por R$349, opa. Dê uma olhadinha aqui na internet para saber se tá valendo a pena. Está valendo a pena, né? Porque tem uns aqui, ó, pode ver que tá 445, 421, o Purple, o Black tá 474, 419. Então, a promoção por 350, interessante, né? Pra quem tá querendo comprar, eu acho que também seja a hora. Tem algumas promoções de jogos físicos, né? Como Rise of the Ronin, Marvel Spider-Man 2, The Last of Us 2 Remaster, né? Que isso aqui vai ter desconto de R$100, então eles vão estar custando R$250. E agora, para encerrar, né, essa maravilhosa promoção, é os descontos na assinatura da PlayStation Plus. Então, ó, não falaram oficialmente ainda, só no dia 29, estou gravando um dia antes. Mas, de qualquer maneira, a gente já sabe, então, o desconto vai ser de 30% para quem ainda não é assinante. Vai pagar, hoje em dia, né, paga R$538,90. Só que aí com desconto de 30%, vai pagar R$377,23 no Deluxe, né? Que seria o mais alto aí dos planos. Já o Extra, ele tá custando R$475,90. Então, desconto de R$142, custando R$333,13. Então, vai estar um preço, lógico, bem melhor, né? Então, você não vai gastar com isso agora. Mas, também, nós temos aí... para o usuário que não vai pagar os 30%, então você faz só 25%, né? Por quê? Porque a promoção fala, ó, os membros atuais podem obter 25% de desconto, então você pode acumular, né? Caso você ainda, ainda esteja assinando. Então, nesse caso, os 25%, ó, a gente vai ver, a Extra vai sair, você vai pagar, você vai ter um desconto de R$118, saindo por R$356,92. Então, pessoal, isso era as novidades da PlayStation, né, em relação aos seus serviços. Então a gente teve aí os games da PlayStation Plus, os games do catálogo da Plus, nós tivemos redução nos valores da PlayStation, né, 5, tanto com disco com dois jogos, quanto do PlayStation VR 2 com jogo e sem jogo, os controles e também na assinatura da Plus. Algum desses serviços te interessou? Você gostou? Né? A gente também deu uma comparada para ver se realmente está valendo a pena. O PlayStation 5 já está mais barato do que é oficialmente, né? Não acredito que vai cair mais do que isso, a não ser talvez as lojas façam alguma promoção que já está barata, também acabou. Ela pode sim abaixar mais ainda para ela concorrer com a própria PlayStation, né? E aí abaixar mais, então fica de olho também nas outras lojas, porque ela não vai querer perder 15 dias de venda, porque vai ficar esse valor até dia 15 de junho. Então, ó, o vídeo era sobre isso. Se você gostou, deixa seu like, compartilha, comenta, faz qualquer coisa, beleza? Brasílio, fui, valeu. Bye.